Fala galerinha do YouTube, beleza? Ó pessoal, mola da estrada 2017 quebrou, né? Ó, por excesso de peso, né? Ó, já tava meio fadigado aqui, ó, tá escuro e aqui tá quebrado agora, ó. Certo? Aí veio a quebrar, aí ele já usa uma mola de reforço, vou mostrar pra vocês, ó. Ó, já uso uma mola de reforço, que é essa aqui de baixo, ó. A da estrada original é só essa daqui, ó, né? Aí colocamos uma de baixo aqui, reforçou. E aí, achamos na internet pra comprar essa molinha aqui, a espiral, ó. Ó, olha só a colocação dela. Ó lá. Não precisa adaptar nada, ela simplesmente vai ter essa peça aqui já, que segura a mola com uma arruela lá dentro, ó. Tá vendo? É esse preto aqui, o grampo já pega nele. Aí você só precisa descartar o grampo, a plataforma original dela, ó. Daí não usa mais, certo? Aí não usa mais essa, que seria o grampo aqui, né? Dos dois lados aqui, ó. Certo? Aí vai o da mola, que fica já a plataforminha da mola aqui, que seria ali. E a outra vem uma base lá em cima, lá, ó. Ó. Que já fica fixa na mola aqui e ela vem até aqui, ó, e fixa junto com os batentes, ó, certo? Vou mostrar aqui de baixo assim, ó. Ó lá, ó. Ó lá do outro lado, lá, ó. Tá vendo? Aí, ó, mola dupla e ainda mola espiral pra, né, absorver o impacto. Eu vou baixar aqui o macaco, ó. E aí vai ficar bem mais alta que o normal, ó. Vamos baixar ela meio rápido assim pra balançar mesmo, ó. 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 Tá vendo? Ó. Certo? Olha lá, ó. Mola espiral com mola, né, de fecho de mola. Certo? E agora aí pode carregar uns quilos a mais aí, né? Ó. Tô aqui em cima, ó. Nossa, ficou firme, hein? Olha a altura. Certo? A altura aqui, ó, 4, 5 dedos, mais uns, né, 4, mais 8 dedos, bem mais alto agora, e o fecho de mola para reforço e a mola espiral também para reforço, tá? Isso aqui quebrou, mas por causa de, você viu que ficou fadigado aqui, ó, ó, aqui já tava fadigado, ó, aqui já tinha quebrado, ó, aqui e aqui, ó, tá vendo, ó? Aqui já tava trincado e aqui trincado. Daí só tava essas partes aqui, ó, que tava nela só. E aí acabou de quebrar, ó, tá vendo? Aqui já tinha entrado água, ó, sujou. Já tinha trinca aí. Ó. Beleza, pessoal? Deixar o videozinho aí pra vocês. Ótimo final de semana. Forte abraço. Estamos com a Senic aqui, ó. Vazou. Tinham tirado vazamento no cárter e um retentor de volante. Ligamos. Deu 2 minutinhos. Começou a pingar de novo. Vamos desmontar de novo. Olha só o trampo. Que é arrancar agregado para arrancar o câmbio dela. Tá funcionando certinho, porém, ó. Tem que arrancar de novo, beleza? Forte abraço, deixa o like, é nóis, sucesso. Fica com Deus.